Fala, amigos, você quer que o seu teclado no WhatsApp fique incrível? Olha isso! Com o aplicativo Rocket Teclado, você pode fazer o seu teclado transparente ou usar a imagem que gosta. Incrível, né? No Rocket Teclado, você também pode usar o ícone flutuante. Como fazer isso? Abre o aplicativo Rocket Teclado, depois vai em menu de efeito 3D e escolha um ícone que queira usar. Você também pode usar seu próprio ícone. Como? Pressione o botão mais e escolha a imagem que queira usar como ícone. Além do ícone flutuante, o efeito de água em 3D, você também pode usar o efeito de chuva, para que o seu teclado pareça mais bonito. Como? Vai no menu de efeito 3D, selecione efeito chuva e escolha qual efeito de chuva que você mais goste. Legal, né? Como instalar o aplicativo Rocket Teclado? É fácil. Abra o Play Store e escreva Rocket Teclado. Na barra de pesquisa, escolha Rocket Teclado. Pronto. Ou se preferir, clique no primeiro link da descrição. Instale Rocket Teclado agora em seu celular. É grátis. Fala, amigos, aqui quem fala é o Night e bem-vindos a mais um videozinho de Ice Screen. No vídeos passados, a gente acabou mostrando um novo game over, que no caso mostra pra onde o nosso querido Road, ele acaba levando suas vítimas, pra um esconderijo secreto dele, velho. Sim, o Road tem um esconderijo secreto. Pra quem não assistiu o vídeo ainda, o link vai estar na descrição, acessa lá e assiste pra você ver isso, velho. É estranho, porque quando a gente lê o diário do Road, a gente acaba descobrindo algumas coisas. A gente acabou descobrindo que o pai dele fazia experiências com humanos, não, fazia experiências com animais, e nesses animais eles testavam um sorvete mágico que deixava todo mundo gordo e matava. Então o Road, por causa disso, ele acabou continuando o plano dos seus pais. Então, com os planos dos seus pais era o quê? Fazer um sorvete mágico que após uma criança ou um adulto chupar esse sorvete, velho, tomar esse sorvete, ele acaba morrendo, ele acaba engordando tanto que ele acaba morrendo, velho, sobrevive no máximo 2 horas, e o Road, ele quer completar esse plano do pai dele. E nesse vídeo de hoje eu vou mostrar algumas teorias pra vocês que são muito bizarras e muito completas, velho, porque a gente vai descobrir quem que é o Road. A gente não tem como saber quem é o Road por causa da sua máscara, mas nesse vídeo de hoje a gente vai acabar descobrindo quem que é ele, velho. Beleza? Então, se é novo no canal, gosta de Vonan, Granny, Ice Screen, Duck Season e tudo mais, se inscreve no canal e ativa o sininho pra receber vídeos todos os dias a meio-dia do canal. E mesmo se não receber notificação porque o YouTube é quebrado, bugado, destruído e ferrado, entra meio-dia que tem vídeo novo no canal, beleza? Então, bora lá, vamos entrar aqui, vamos dar um jogar. Vou entrar no modo fantasma por... Não, eu vou entrar no modo normal mesmo, porque eu gosto que o Road, ele fica me perseguindo. Não, vou colocar no modo fantasma porque a gente vai conversar, então é até melhor, né, gente? Então, bora lá, vamos dar um jogar aqui, velho. A história começa com a gente dentro do nosso quarto, velho. Dentro do nosso quarto. Eu fiquei pensando muito nisso. Se no caso for um sonho do moleque, velho. Porque como a gente for... Se a gente for ver mesmo... A gente acaba vendo que tem vários papéis pelo chão e acaba vendo que o moleque estava estudando, velho. Sim, ele estava estudando. E se, no caso, ele dormiu em cima desse caderno de estudos dele e acabou sonhando com o Ice Screen, com o nosso querido Road, velho. Porque ele tinha pesadelos com um vendedor de sorvete que sempre passava na rua. É uma possível teoria possível, cara. Então, mano, pensem nisso. O que vocês acham? Vocês acham que pode ser um sonho do nosso querido a criança aqui, velho? Hã? Se for ver pelos desenhos que ele faz também, a gente vê que ele é muito criativo, ele tem uma mente muito fértil. Porque, mano, ele cria... Tá vendo aqui? É ele aqui no boneco e, mano, um dragão atacando ele. Ou ele aqui brigando com Darth Vader, velho, com um sabre de luz verde, mano. Então a gente vê que ele é uma criança muito criativa. Pode ser que ele tenha dormido e sonhado com tudo isso. Aí aqui a gente tá vivendo um sonho. Bora lá, velho. Agora eu vou abrir a janela aqui. A gente vai acabar vendo o Road, porque é esquisito. Bem quando ele abre a janela, o Road está lá fora vendendo sorvete e captura uma criança. É esquisito. Ok. Ok, acaba transformando a criança aqui. Beleza. Ok. Ok. Vamos descer, vamos pegar uma corda e descer, mano. Já que a gente colocou no modo fantasma pra conversar, eu vou mostrar um negócio pra vocês que é muito top, velho. E vocês vão falar, é ele, mano. É ele, é certeza que é ele, velho. Vou descer aqui. Descemos. Ok. Primeiramente, eu quero vir pra cá, velho. Vou pegar esse mapa e vou colocar ali dentro só pra gente completar aqui a parada. Colocamos. Beleza, velho. Se a gente vir aqui, velho, bem na frente de nossa casa, tem isso daqui.
guarda perdido. Última vez vistos na vizinhança no parque infantil. Pra lembrar, a gente, nosso personagem principal, ele é uma criança, não é, gente? Então, mano, por que o policial foi perdido bem... Ele foi a última vez visto bem no parque das crianças, velho. Pode ser que nosso personagem, ele era criança que ia muito nesse parque com seus pais. E esse policial atormentava ele, possivelmente sendo um cara do mal. Queria capturar criança, queria fazer tudo isso. Por isso que ele não saía daquele parque. Porque parque de crianças, velho, é o que mais tem criança pra ele capturar, pra fazer suas experiências. O Road, a gente sabe que ele quer pegar as crianças pra fazer sua experiência. E qual que é o melhor lugar pra ele fazer essa experiência? No parque infantil. Bora pro parque infantil agora, gente. Porque, mano, o que tem, velho? O que tem de teorias nesse jogo? Vou fechar aqui, ok? Bora pro parque infantil, velho. É o lugar que mais tem crianças pra ele capturar e fazer experiência. Se não foi lá o lugar que ele capturou várias crianças e levou pro seu esconderijo secreto, que a gente acaba vendo no alto da colina lá, né, velho? Chegamos. Possivelmente a gente vem aqui à noite, porque não tem nada de criança mais aqui, velho. Por que ele vem à noite? Não sei. Só que é o seguinte, mano. Oh, hello? Vamos ver se a gente acha a roupa do policial, velho. Vamos ver se a gente acha. Não. Ok. Então, pessoal... Encha de teoria de vocês aí, quem sabe eu trago um próximo vídeo a teoria sua aí que você postar. Então posta uma teoria bem louca aí pra gente acabar trazendo, velho. Eu só preciso achar a roupa do policial, mano. Que eu quero mostrar um negócio pra vocês. Onde que tá essa roupinha, mano? Onde tá? Tá pra cá, né? Ué. A gente já subiu aqui? Não, né? Eu acho que aqui em cima a gente não subiu ainda. Deixa eu só ver se tá aqui no barco. Vamos aqui, ó. Achamos. Essa é a roupa perdida do policial. A última vez que ele foi visto no parque infantil. E pra que ele deixou essa roupa aqui? Mano, é uma jaqueta, velho. Jaqueta com botões. Quem que ele ia tirar, desbotoar a jaqueta e jogar aqui, mano? Como que alguém que capturou ele ia deixar essa roupa pra trás, velho? Não tem sentido nenhum, velho. E é o casaco do guarda. Fechadinho, mano. A gente abre ele ainda. Mano, eu acho que o guarda, ele acabou deixando esse casaco aqui pra pensarem que ele desapareceu. Porque ele não saía daqui. Ele ficava observando as crianças, ele fazia tudo isso aqui, observando as crianças pra futuramente capturar e fazer os planos do pai dele se tornar realidade. E ele deixou o casaco só pra fingir seu desaparecimento. Por que eu estou falando isso? Porque quando a gente abre o casaco, a gente acha a chave dos escritórios, velho. Agora a gente vai lá pro escritório, porque eu quero mostrar uma coisa muito mais importante, velho. Porque dentro do escritório, a gente acaba vendo todas as pessoas que possivelmente... tem um cartão de acesso. Por que ele teria cartão de acesso de todas as pessoas que trabalham na cafeteria? Se a gente for ver, a cidade, ela é pequena, ela não é uma cidade grande. Aqui praticamente é o mapa da cidade, tá vendo? Se for ver, é uma coisa pequena. No centro tem o bairro, tem o estacionamento, tem a cafeteria e tem o parque infantil e tem o galpão. É coisas pequenas. E aqui tem uns prédiozinhos. Só. Não tem mais nada. Então praticamente é uma cidade pequena. Onde que a pessoa pode trabalhar? Na delegacia, na cafeteria, no estacionamento e tudo mais. Só. Não tinha lugares pra eles trabalhar, velho. Então, possivelmente, os pais e mães das crianças que estão desaparecidas, velho, que sumiram, pode ser que o policial pegou todos os cartões de passe pra reconhecer as pessoas. Quer ver, ó? Vamos entrar aqui. Aqui não dá pra passar, tem que ser pelo outro lado. Sai, Road! Bora, entramos. Não ultrapasse, somente para pessoas autorizadas. Beleza, deixa eu fechar aqui para ele não atrapalhar a gente. Ok. Dentro da sua maleta, velho, dentro da sua maleta a gente acha cartões. Cartões de todas as vítimas, velho. Deixa eu ver se eu consigo pegar um cartão aqui e jogar de um jeito que eu consigo ver o rosto da pessoa. Não dá aqui. Deixa eu ver, pera. Olha lá. E praticamente são todas pessoas adultas. Por isso que eu tô falando pra você. Com esse cartão, ele conseguia ver os dados de todo mundo. Endereço, nome dos filhos. Porque quando você tem um cartão de acesso de alguma empresa e alguma coisa, você tem que cadastrar tudo. Seu nome, RG, CPF, nome do pai, nome da mãe, nome dos filhos, tudo. Endereço e tudo. Então praticamente nosso querido policial, ele tinha endereço de todas as pessoas da cidade. Todas mesmo, velho. Todas. Porque se a gente for ver... Na verdade, da cafeteria ele tinha todas, né? Porque tem mais lugar, tem o prédio lá, tem outras coisas também, velho.
Calma. Deixa eu ver se eu consigo jogar aqui pra cima. Olha lá, mais um cara aqui. Tá vendo? É tudo gente velha. Anthony, velho. Tá vendo? É a carteira de identidade de todo mundo, velho. Que trabalha na cafeteria. Então, praticamente, a primeira estação, a primeiro lugar que ele foi lá pra descobrir aonde tinha endereço, filhos e tal, foi na cafeteria. Porque era o lugar mais fácil pra ele. Talvez ele era o segurança de lá, talvez. Opa. Opa. Que bizarro, mano. Talvez ele pode ter sido o segurança de lá. Por isso que ele tem todas as fichas, velho. Tudo, tudo, tudo aqui dentro, mano. Vamos pra cafeteria pra ver se a gente acaba notando alguma coisa diferente, mano. Mas possivelmente seja o policial nosso querido Road, mano. Certeza, velho. E ele planejou o seu desaparecimento porque ele era a primeira pessoa que o pessoal ia desconfiar. Não saía do parque infantil. Trabalha no lugar que ele analisa todo mundo da cidade. Então quem seria esse Road que sabe onde todo mundo mora, velho? E nossa próxima vítima seria a nossa criança. Seria o nosso personagem principal. Porque ele estava na frente da casa da pessoa, velho. Bora vir aqui, vamos direto pra cafeteria, mano. Bora. Próxima parada, cafeteria. Ok. Aqui é um lugar que todo mundo se encontra. Se for pensar, é o lugar que todo mundo se encontra. Porque é uma cafeteria, velho. Olha o tanto de lugar aqui, velho, tá vendo? E ele já fica meio familiarizado quando ele tá aqui, velho. Ele sabe onde que é todos os lugares, velho. Então ele manja, mano. Deixa eu abrir aqui. Aqui tá a roupa da pessoa que trabalha aqui no dia. Aqui o próximo tutor é do Brad. Por que ele teria todos os cartões das pessoas daqui, velho? Estranho, né? E como que ele sabia também que os cartões passavam aqui pra ele ter um acesso pra cá? Não tem muito sentido. Então praticamente ele descobriu tudo. Ou ele trabalhava aqui, velho, e acabou descobrindo tudo, velho. O que vocês acham dessas teorias? Estou correto? Estou certo? Estou errado? Estou incerto? O que eu tô, velho? Comenta aí embaixo, mano. Porque vocês sabem, quem segue leis desde a época de Vonan, eu acabo acertando a maioria das teorias. Quase todas eu acerto, velho. E eu acho que o Road é nosso querido policial, mano. Quase certeza, velho. Mr. Road. Road, você é o policial, velho? E se for ver... Ele tem aparência adulta, né, velho? Olha aí. Outra teoria que eu tenho também é que Road seja uma das vítimas das pessoas que trabalhavam na cafeteria. Por que eu tô falando isso? Porque o policial, ele acabou sendo sumido. Ele acabou sumindo. E, mano, os cartões de todo mundo da cafeteria tá lá. Todos. E se por acaso ele estava analisando, investigando, se alguém da cafeteria poderia ser o Road e ter alguma coisa a ver com o desaparecimento das crianças. Possivelmente, por causa disso, o Road acabou capturando ele, velho. Possivelmente, mano. Talvez seja isso uma das teorias. Porque se a gente for olhar aqui, ó, a pele do Road, eu não sei se é bug do jogo, mas quando ele vira o pescoço, velho, pra olhar, a pele dele é branca. E o braço dele também é branco, né, mano? E aqui, possivelmente... Será que ele é... Não, ele é branco também, mano. Tá certo. Não sei, mano. Não sei. As teorias são meio loucas, velho. Não tem como saber mesmo se o Road é o policial, velho. O que vocês acham? É ou não é o policial, velho? Comenta aí embaixo. E também encha de teoria de vocês aí, velho. Sai, Road, da frente! Não dá pra ver se o sapatinho dele é da polícia, né, velho? É um All-Star, mano, se for ver. E ele é gordão, mano. O policial aqui, que se for ver, ele é meio magro, né, mano? Sei lá, vem. Vamos para o lugar que ele se esconde. O galpão. Fecha aqui. A gente já foi pro parque infantil. Galpão, cafeteria, estacionamento, bairro. Bora pro galpão agora, velho. Bora pro galpão, mano. É o lugar mais próximo da gente pode encontrar pistas. Vou abrir aqui. Aqui é o lugar que ele fica, velho. Aqui possivelmente é o local que ele fica. Aqui é o lugar que ele dorme. E aqui dentro é o local onde que ele fica pra construir as coisas dele. Se for ver, aqui parece um galpão que é onde que a polícia leva os carros pra arrumar, gente. Não tem muito sentido? Nos filmes e tudo mais, a polícia tem um estacionamento só pra conserto de carros. É um estacionamento desse tipo. Que tem uma garanjinha e eles entram lá pra consertar o carro. Só que, mano, aqui também tem uma geladeira, velho, tá vendo, ó? Ele coloca suas vítimas ali dentro, mano. Então aqui é o galpão, possivelmente, do policial. Porque a gente sabe que essas cidades pequenas só tem um ou dois policiais no máximo, velho. Então, se o policial sumiu, possivelmente ele seja o policial.
Então, pessoal, esse é o vídeo de teoria. Espero que vocês tenham gostado. Eu analisei todo o jogo e acabei vendo tudo que eu podia fazer teoria e acabei trazendo pra vocês. Então, o Road é ou não é o policial perdido? Comentem aí embaixo o que vocês acham. Coloca assim, Ice Screen, policial perdido. Só pra mim saber se vocês concordam comigo sobre essas teorias. E comenta a teoria de vocês. Eu quero esse vídeo lotado de comentários de teorias. Encham, encham, encham de teorias. Porque vocês sabem que os desenvolvedores de Vonan e Mr. Mint, que é o mesmo de Ice Screen, eles acabam lendo a teoria de vocês e acabam colocando num próximo atualização do game. E quem sabe sua teoria acaba entrando aí nas atualizações, beleza? Então, enche de teoria aí embaixo e tudo mais. Pessoal, se você é novo no canal, gosta de Ice Screen, Vonan, Granny, Mr. Mint, tudo mais, se inscreve no canal, ativa o sininho que eu posto vídeo todos os dias, a meio-dia, mesmo se você não receber notificação porque o YouTube é quebrado, entra no meio-dia que tem vídeo novo no canal, beleza? Deixa seu like porque ajuda demais o canal a crescer e bora lá chegar a 300 mil inscritos, estamos com 260k, velho, estamos quase lá, muito obrigado aí, velho. Então é isso aí, nos vemos amanhã com um vídeo novo no canal, valeu, falou e fui!